Nossa, Minha próxima gente. meditação. Taquei já fogo falei. na minha mão, foi bem divertido. Cola de PVC, água. É. Não, é PVC. É cola de PVC. Ele botou na água. Ele botou na água. Caraca, aí, ó. Entendeu? E vai ficar mais alto. Tá nem vendo. Agora tá vendo. Deixa eu sair.